Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Os veículos facilitam a vida moderna das pessoas. Eles servem para se locomover de casa para o trabalho, para o estudo, para o lazer, para o encontro com os outros. Cada vez mais tornam-se necessários. Eles servem para encurtar distâncias e para reunir as pessoas. Jesus, o Filho de Deus, veio ao mundo para reunir as pessoas dispersas. Tudo que leva as pessoas a se reunirem parece corresponder ao plano de Deus. Por outro lado, os veículos tornam-se cada vez mais instrumento de morte nas mãos de motoristas imprudentes. Buscar a bênção ao carro ou à moto significa buscar a proteção de Deus nas andanças pelas estradas perigosas da vida. Significa também buscar mais responsabilidade para quem está na condução. Não adianta buscar a bênção para o carro ou a moto e depois abusar da velocidade, sendo irresponsável no trânsito. Um bom e responsável motorista já é uma bênção. Sabedoria, confiaste ao homem a realização de grandes e belas coisas. Concedei que todos os usuários percorram com cautela o caminho e perseverem a segurança do caminho aos outros, indo ao trabalho ou ao descanso. Tenham sempre como companheiros de caminhada Cristo, que vive e reina para sempre. Levante o capacete com a mão direita e rezem juntos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Eis que eu vos abençoo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Podem colocar os capacetes.